Olha como que Deus é bom. Por que não? Porque ele esperou a gente chegar, né? Não estava Petronaldo, mostrou também lá em Petrópolis, estava tudo alagado. Meu Deus. Não, eu ainda falei pra ela. Olha, todo mundo, ó. Se você tá achando lindo, a hora que você chegar em Trindade, a gente não. Quero ver como você vai. Deus do céu, Lá cara. onde a gente estava em Petrópolis também está tudo alagado. Vocês não viram ali do lado como tá forte o negócio. Mas se eu falar que ela ainda está fraca. Amigo. Sai dali, eu falei com ela já. A caçamba tá travada no carro. Ela bateu no carro, ela empurrou. E a moto? Gente do céu. Tem gente dentro do carro. Ai, Senhor, olha o carro! Olha esse carro boiando! Deus. Sai daí, maluco! Pega a moto aí! Pega a moto aí! Pega a moto aí! Ei! Pega a moto! Pega não, meu? Pega a moto aí! Olha aquele outro que... Olha ali!
Você viu? Onde a moto tá? A moto tá coberta ali, ó. Meu Deus! Gente do céu. Tem gente dentro do carro. Olha o carro lá, velho. Estragou o carro. Tá mais o carro, tá pegando o carro.